dá para votar. Eu acho que não passa uma semana de votar, porque até porque tem um prazo eleitoral, exato, tem um prazo que é sancionado. Agora, aí as negociações das emendas, né? Ela falou de algumas aí, já deu uma olhada com o pessoal, aí vai depender um pouco da articulação agora, também dentro do governo. Que nós vamos fazer. É aí porque a gente. Os deputados ali vão fazer dentro do governo, para ver o que pode ceder mais. O deputado, quais são os que vão fazer essa articulação hoje? Está só o PSDB na articulação? Não. Provavelmente o PT vai ajudar. Ali tem que tentar uma composição. Tem que tentar uma composição. Nós temos. Mas com certeza. Porque ali tem 18 partidos. É. 18. Né? A aprovação das emendas tem que ter uma articulação entre a maioria. Tem poucas emendas. Na verdade, deve agrupar em vários grupos. Na verdade, várias dizem um pouco sobre a mesma coisa. Na verdade, são as 25 que nós protocolamos, que 4 partidos protocolaram. Tem muitas que. E tem mais 4 do Roberto Engler, que também fez. Então, na verdade, são 25 emendas, 29 emendas. Nós temos que eleger dessas emendas, no mínimo, algumas prioritárias. Vocês sempre me perguntam qual que é a prioritária, eu falo, são todas. Porque todas aquelas corrigem o projeto da maneira como a gente discutiu. É uma questão realmente de negociação agora ali. E aí vocês vão acompanhar, gente. Com vocês estão acompanhando. Estamos acompanhando. É a possibilidade de colocar em pauta a votação dessa semana. O que a gente pede é que seja colocado em pauta. Só vai depender de ajeitar esse consenso. E a votação virar uma briga e não dá ainda. Mas, de qualquer forma, esse projeto tem um prazo. Agora não sei exatamente dizer. Se ele abriu, sancionado. Sancionado, exatamente. Deve ser sancionado bem antes da votação. Porque não dá tempo, mas que aí o governador tem um prazo para sancionar. Tem que ser, mas como é um projeto dele, de iniciativa dele, ele até tem facilidade, ele já conhece o projeto todo, se tiver uma emenda ou outra é mais fácil. Porque o projeto que às vezes é um caso mais complexo de analisar, ele já é mais, uma outra emenda não vai desestruturar o projeto. Às vezes é possível ceder. Já aconteceu várias vezes melhorar. A maioria dos projetos dentro da Assembleia foram melhorados pela Assembleia. A gente espera, a grande maioria. Então, a nossa grande esperança, porque contamos e dependemos de vocês. Uma melhora do projeto. Para que nós possamos continuar fazendo
porque também o presidente tem que colocar em pauta. Não tem jeito. Quanto a isso, vocês podem ter certeza. Quanto a isso, vocês podem ter certeza. Tá? Porque a gente quer que seja uma coisa que tenha um ganha-ganha, que as pessoas sintam que ganharam. Motivado. Coração para você. Então, vamos fazer a nossa parte. Está todo mundo acompanhando. Sim, estamos indo lá. Os deputados estão todos atentos, está todo mundo bem consciente. O senhor vai ser um interlocutor a nosso favor junto ao governador? Lógico, mas não tenha dúvida disso. O governador também é uma pessoa sensível. Ele quer marcar o tempo dele, está fazendo esforço para isso. O projeto traz uma série de medidas. É que não traz o tanto de melhorias que nós merecemos em função, em função do trabalho de excelência que nós continuamos realizando. Mas o Espírito, ele quer professor de qualidade, mas não valoriza, não estimula, porque o incentivo está no salário dele. Nós não temos plano de saúde. Os professores não recebem auxílio alimentação porque tem o teto, passa do teto, então eles têm transporte, eles não são beneficiados por isso. Então são várias questões. A nossa emenda dos benefícios, ela viria a reduzir esse prejuízo que nós temos, né? A questão da contagem de tempo de serviço também para todos, como os administrativos, principalmente, foram muito prejudicados com esse novo plano de carreira. Não é só para os professores, mas para todos que tem um certo desejo, entre aspas, não é desejo, na verdade, mas uma certa amarração com a própria área estadual. No administrativo, os professores até conseguiram dar uma diferença. Nós estamos acompanhando pela 1080. Essa é uma justificativa muito importante. Não, eu sei. Nós somos autarquias, não somos apelados. Senão estariam outras também carreiras. Exatamente. A gente sabe. A gente só quer confirmar que o senhor sabe. Não, nós estamos bastante atentos. Vamos ver se a gente dá uma boa solução para isso. Isso. E o reflexo disso na qualidade de no seu aluno atrás. A verba está lá. Isso há muito tempo esperando. Ela não vai para o espaço. Tem que dizer. Vamos fazer cartilha do orçamento. Então, a questão orçamentária, ela é mais fácil de ser trabalhada. Sempre é um empecilho. Mas eu acho que isso aí já melhora, já facilita muito. Muito obrigada. Tchau. Prazer revê-lo, então. E aguardamos lá. E aguardando a terça, na quarta. Mas acho que não pode passar muito. Não, nós também.